quem fly drone Brasil gente vou tentar e a voz tá indo tá indo embora a voz gente está indo embora vou tentar desempacotar e voar por quê porque é um drone para quem está começando é um drone barato é um drone pequeno mas tem sua proteção de hélices tem duas câmeras aqui olha ele explica aqui que são duas câmeras você pode escolher ele na opção 720p da câmera ou 1080, ou 1080p, que é um de uma grande angular, a tela abre bastante. Pode vir na cor branca ou preta. Que mais que ele promete aqui? Na caixa diz que além das duas câmeras, ele tem hold altitude. E isso aqui ajuda o posicionamento dele no chão, ou seja, ele vai ter o roll de altitude e ainda vai mapear o chão e vai ficar preso. Diz que tem um voo de até 22 minutos. Não acredito. Mas se fizer 18 minutos já é lucro, gente. E você que está aprendendo, não quer gastar muito dinheiro. Se eu não me engano, na Bengood, ele está por menos de 45 dólares. Ou seja, sai menos de 200 reais. Para quem está começando, eu vou dizer uma coisa para vocês: se quando eu tivesse começando, quando eu comecei, realmente era um desastre. Gente, eu não conseguia nem levantar do chão. Tivesse um drone desse aqui, era tudo que eu precisava para aprender. E ele ainda tem a câmera que pode gravar através do Wi-Fi no teu celular. Você pode usar um celular de 2.4 GHz, a conexão de Wi-Fi, não precisa ser um celular novo E ele vai perfeitamente gravar as imagens dele Não tem como gravar com um cartão de memória, não é um drone para você fazer algum trabalho, nada É um brinquedo Na verdade, se você quiser dar isso aqui para o teu garoto em casa, é perfeito porque é um drone que vai satisfazer a brincadeira dele e ainda vai ajudar ele a aprender. O manual é mais ou menos explicativo, né? Tem algumas coisas de erro de tradução que vem do mandarim chinês, sei lá qual é aquele idioma deles lá da Ásia para o inglês com alguns erros, mas as funções dele são bem básicas. A gente vai abrir a caixa e vai mostrar para vocês já decolando dentro da caixa gente ele parece aquele drone que com o sotaque do gringo chama parrot olha só gente é a cara do parrot parrot é muito parecido ele vem com os motorizinhos tem carvão não é um motor sem carvão ou sem escova ele tem carvão já vem montado tem um encaixe aqui atrás para bateria a bateria que veio nele, deixa eu até puxar aqui a bateria para vocês verem. Quer dizer, não é nem só para vocês verem, é porque eu vou precisar usar ela. Tá aqui, olha. É uma bateria de 3,7V, é uma célula só, de 1600mAh. Você conecta a bateria, tem um clipezinho aqui. Ficou no lugar, a câmerazinha aqui embaixo, uma antenazinha, a câmera da frente. Você pode subir com ele. Essa câmera aqui tem algumas funções diferentes que são bem legais para você brincar. Você pode subir e abaixar um pouco o ângulo dela, apesar dela ser fixa. Essa daqui você pode inverter e filmar direto no chão e aí ela para de marcar o posicionamento e faça ser uma câmera que filma você de baixo. Ele tem o tal do gesture, ou seja, você vai fazer o símbolo do quadrado para ele gravar, você vai fazer o símbolo da palma da mão para ele parar, você vai fazer o V para ele tirar fotografia. Se ele reconhecer o gesto, ele vai. Iniciar foto, filmagem, se não ele retorna para o modo controlado do controle remoto ou do celular Controle remoto é bem pequenininho, bem simples, tem algumas funções A velocidade, o retorno, que não é um retorno preciso porque ele não tem GPS O modo Headless e o 3D Roll, que eles chamam como cambalhota as antenas são só decorativas. Você pode ter elas apontadas ou não. Pode mantê-las, inclusive, fechadas ou não, porque a antena está aqui dentro. Para ligar, já coloquei a pilha, vou mostrar para vocês. É só abrir o controle. Quando você abre aqui a luzinha, ela começa a piscar, esperando a conexão com ele. A pilha dentro dele são duas pilhas palito, pequenininha, tá certo? Bem fácil de colocar, de armar. O controle aqui na frente também é bem simples, decolar e aterrizar, função kamikaze, ele se suicida se ele tiver no ar e você apertar, ele apaga e cai. Filmagem, fotografia. É tudo, gente. Não tem muito mais que fazer dentro dele. Você desliga o controle e ele está pronto. Ele vem alguns acessórios, como um jogo de quatro hélices sobressalentes, quatro basezinhas para que se você quiser tirar esses pezinhos que são os originais dele você retira eles e coloca os pés que vieram e são um pouquinho mais, mais alto o carregador da bateria tem um sensor aqui que regula a voltagem da bateria você coloca no computador, numa porta USB, qualquer coisa carregador de celular e esse outro lado aqui vai na bateria a bateria é carregada. Essa luz aqui na frente vai ficar vermelha quando ela apagar. Ele tá carregado. Tá aqui a entrada. Desculpa, gente. Tá do outro lado aqui. Ó, tá aqui a entrada da porta micro USB. USB carrega a sua bateria dentro dos, do saquinho dos acessórios que é bem legal. Se você quiser, como eu falei. Você até pode deixar esses pezinhos aqui embaixo. Vem com esses aqui, só, só são de encaixe, tá, gente? Vocês encaixam ele aqui embaixo. E você pode ter o drone para aterrizar, tipo assim: olha, na grama. Ele já fica mais alto, fica aterrizando na grama, fica bonitinho, direito, decente. Ou se você quiser, você pode também colocar a proteção. Das hélices aqui na frente, deixa eu encaixar uma aqui para vocês. Vem, tem que encaixar com cuidado, tá certo? Ó, tem um clipezinho aqui. Ó, você encaixa ela com cuidado, ela fica no local e ele vai ficar assim. Deixa eu botar até todas, fica bonitinho, né? Ele fica grande. Não vou voar porque isso só aumenta o peso. Apesar de que esse material que veio aqui para conectar ele com a com a proteção das hélices é muito levezinho, inclusive o pezinho dele. Tá aqui, ó, gente. É isso aqui que ele fica quando tá todo armado, né? Realmente parece um parrot incrementado. A cara, a posição da câmera, o jeito dessa câmera é tudo do parrot, tá? Para tirar, você abaixa aqui e puxa bem simplesinho. É assim que a gente vai voar hoje, né? Sem quebrar antes. <laughs> Senão eu quebro jogando no chão, né? na demonstração. Tá? Você tira os pés e tira tudo. Eu prefiro voar com ele assim. Ele fica mais a cara do Parrot, Parrot, Parrot. Nossa, com o gringo enrola a mesma língua para falar. Tá certo, gente? Vamos conectar ele. Eu vou mostrar algumas funções bem legais do. O aplicativo dele, o aplicativo dele é o tal do ZZZ, que é o fabricante dele, não sei o que, você baixa ele através da internet. Você pode usar o seu sistema de escaneamento, tem o sistema iOS da Apple, tem o sistema da do Android 360 ou do Android da Google no Google Play. Você escaneia. Entra no aplicativo, ele tem várias funções. Tem a tal da emergência aqui, igual o outro, que é para ele apagar. Falou, gente? É bem simples, não tem mistério, tá? A brincadeira vai ficar bacana para vocês, já que você está iniciando, não quer gastar dinheiro, quer saber se é legal, quer dar de presente, sei lá, gente, qualquer opção econômica, né? Porque às vezes você não quer enterrar um dinheiro. Ah, claro! que se você é um cara que quer investir pesado, realmente tem um sonho e quer ir para frente, realmente com essa história dos drones, não dá para discutir que qualquer drone que você investe um dinheiro muito forte, ele até voa sozinho, né? Ele fala com você, ele responde, ele até diz a filiação dele. É um drone, esses drones de hoje em dia, os mais modernos, os mais caros realmente são top de linha. Por isso é que eles estão aí no mercado fazendo a gente ter vontade de voar. Falou, gente? Vamos brincar? Vamos ligar o aplicativo no celular? Vou rapidamente explicar ele para vocês e aí a gente já vai decolar com ele. Então é só conectar o aplicativo e pronto. Ok, pessoal, tô aqui agora com o celular. Vou mostrar logo para vocês aqui. ó. deixei o, o drone aqui. Olha, vocês podem ver aqui, ó, no modo airplane, ou seja, ele tá só com o Wi-Fi ligado. Ele não precisa de GPS, localização de posição nem nada. Vamos entrar aqui, eu vou mostrar para vocês. Dentro das opções do Wi-Fi, ele se conecta com esse M8 1080p ou 720p, depende do drone que você pegar. E ele se conecta aqui. A frequência é essa aqui. Você pode ver que ele está aqui com 2,4 GHz. Essa é a frequência que conecta com qualquer celular, tá certo? Você vai baixar o aplicativo do seu drone que vai ser esse aqui, ó, ZZZ Share, tá? Então você clica no ZZZ Share, porque ele já está conectado com o Wi-Fi, já conectei ele com o controle remoto. Eu tenho medo que esse controle remoto depois de um tempo ele apaga sozinho. Você pode pedir aqui, olha. Você tem isso aqui, ó, para calibrar. Você clica para calibrar, ele calibra. Eu não sei o que, é que ele está calibrando, se é o giroscópio ou o que, que é, mas ele diz que calibrou. Você aperta no Start e ele já tem aqui, olha, gente, a imagem de grande angular da câmera dele. Eu posso inverter a câmera, vou mostrar uma coisa aqui para vocês: olha, eu aperto aqui, a câmera. Tá funcionando aqui, olha, a câmera de baixo dele, tá? Eu tô com ele apontando reto e tô usando a câmera de baixo. Se eu apertar de novo, ele vira para a câmera da frente. Então ele troca a câmera. Tá vendo, ó? A câmera de baixo ficou aqui, ó. Que legal. Eu tenho as duas câmeras sendo marcadas embaixo dele. Se eu apertar de novo, acho que ele fica só da frente. Isso. Ele troca, vocês viram que ele troca essa posição? Ele faz uma brincadeira com a câmera, que são opções legais. Esse MV aqui apaga todo o controle aqui na frente e ele fica usando só como se fosse FPV. Tá? Eu clico aqui no X aqui e ele volta. Se eu entrar aqui no álbum, ele vai me dizer as fotografias. Aqui é para aterrizar e decolar. Aqui, se eu apertar nesse. Quadradinho aqui, onde está aqui embaixo, na direita, abaixo, é um modo de normal, de voo normal, ou se eu apertar, já aparece que ele está dizendo que eu vou submeter para o drone a informação. Eu digo para submeter, aí fica aparecendo a pessoa aqui. Quando aparece essa pessoa aqui embaixo, a figura humana, ele quer dizer que ele está no modo de gesto. Ou seja, você pode, olá lá, ele está tentando localizar. A pessoa dentro desse quadrado, então ele vai fazer tipo um follow-me dentro desse quadrado. Ah, se a pessoa estiver aqui dentro desse quadrado vermelho, aqui ele faz, tá? Voltei para o avião, tá aqui ó: foto... é, filmagem, fotografia, aqui são as velocidades: 30%, 60% e 100% da velocidade. Se clicar aqui em cima no menu, ele vai abrir as opções. Aqui, o modo do gesto tá aqui o voo para ele fazer a rota aqui é a realidade virtual aqui ele inverte a imagem do celular de cabeça para baixo e esse último aqui é o modo headless tá certo gente tem as funções a gente vai tentar fazer algumas delas aqui e vamos ver como é que fica a brincadeira tá certo o celular pode ser montado embaixo do controle remoto e ele serve como um display. Não sei se eu vou conseguir fazer isso com o meu agora, porque eu tô com capa de proteção do uh, do celular para evitar quebrar o meu celular, né, o meu bichinho. Vamos tentar calibrar ele e voar. Vou, vou conectar já a câmera e vamos continuar a filmagem com a apresentação. Ok, gente. Então aqui como vocês podem ver, o celular já estava tá conectado. A gente acabou de explicar rapidamente as funções do celular, apertando aqui esse stop, que eu mostrei para vocês ainda há pouco, é para desligar ele por completo. Para calibrar o drone, para saber se ele tá ou não com o giroscópio funcionando, tem essas luzinhas aqui embaixo, elas piscam. Eu não trouxe um espelho, mas você aperta. Ah, gente, eu acho até que dá para ver aqui, olha. As luzezinhas aqui em frente, aparecem aqui dentro, elas vão piscar, ó. Você faz assim, elas piscam. E ele tá calibrado no nível, ou seja, ele tá bem no chão. Se eu apertar o MR aqui, olha, entrou e ficou só a imagem da câmera para ele funcionar como um É... Como um display, eu vou tentar fazer um pequeno voo aqui para mostrar para vocês. Vamos iniciar uma filmagem aqui do celular. Opa, tirei a foto, gente. Não era filmagem? Tirei a foto do chão. Vamos levantar ele aqui para tirar uma foto melhorzinha. Vamos ver como é que sai essa foto. Opa, já saiu uma foto. Ela registra no celular. Vamos iniciar a filmagem. Já iniciou a filmagem. Para decolar, gente, aqui ó, para fora, para frente. Ele tem roll de altitude, tá vendo, olha? Ele fica paradinho porque ele tem a câmera de baixo. É claro que a imagem que ele tá gravando aqui no celular é da sombra dele mesmo. Olha só, gente, bem baixinho. Vamos subir ele um pouco agora. Vamos levar ele para frente aqui. Vamos ver se ele consegue pegar a gente aqui sentado, tá? Olha só, ele já tá com uma imagem ali da frente do caminho. Vamos rodar ele. Ah, gente, olha só que coisa bem simples. Rodei. Ó, oh, tô sentado aqui embaixo na sombra. É claro que ele não tá podendo me ver. O gesto e todas essas funções só vão funcionar, gente, se for. Ó, oh, oh, nós sentado aqui na sombra. <laughs> gente, é uma câmerazinha 1080p, bem simplesinha, bem bacana. Tá, eu vou tentar fazer com ele agora aqui. Vou subir ele um pouquinho. Vamos apertar aqui, olha o 3D e ele dá a cambalhota. Vocês viram que bacana? Gente, é um brinquedo para garotada. Não tem, não tem, o que fazer. Você aprende a, a decolar. Olha, para ir para frente, para baixo, quer dizer para cima, para baixo, para frente que ele vem para mim, tá certo? Ó, para um lado que ele vai para a direção da rua o outro, ó, é bem pouquinho. o outro lado, é só aprender a controlar. Vamos trazer ele de volta aqui e eu já quero botar ele no chão, já quero mostrar para você e vamos ver se ele entra na função do modo headless. Tá aqui, ó, headless. Apertei headless. Agora, ó, ele tá indo para trás. E ó, vou trazer ele para mim, apontando para cá. Olha que legal! E ele vem. Tá vindo, bem devagarinho, mas tá vindo, gente. É que tá ventando agora. Olha lá, o vento começou a soprar. Se eu apertar e segurar, ele para. E aí agora ele tem mais força. Vamos ver aqui, ó. Vamos baixar ele um pouquinho. Com o vento, gente, é bem difícil. Deixa eu ver a velocidade que ele tá. Agora sim. Tava na velocidade mais baixa. Agora ele vem. Tava na velocidade mais baixa, o vento estava levando ele. Vamos trocar a câmera. E vamos ver se ele filma. Nós aqui embaixo, ó. Vamos subir aqui. tô bem pertinho da árvore. Vamos deixar ele segurar posicionamento. Parou. Vamos ver se ele marca o piso. É o vento tá levando ele. Gente, e que legal! Vamos ver se tu para aí, cara. Para aí. Segura no chão, cara. Marca a posição no chão. Ó. Encontra uma sombra. Que legal, gente. Vamos sair daqui do X do telefone e vamos trocar a câmera pra de baixo Troquei a câmera, gente! Ele tá indo embora. Fui olhar aqui o celular, ó. Vamos ver se ele passa aqui por cima da gente. Oi, pessoal. Como é que é? Ele fica mexendo um pouco, né, gente? Tá ventando? Tá pegando nós aqui embaixo? Não, tá, tá pegando nós aqui, ó. Lá, lá, lá. Gente, que difícil, gente, que difícil. <laughs> tá bom, vamos descer aqui. Deixa eu trocar a câmera de novo, vamos ver o que acontece. Pronto, troquei a câmera, ele tá pegando a de baixo no celular, né, gente. E a de cima aqui, tá bem perto da gente. Vamos descer ele aqui, ó. Aterrizar ele de novo e vou tentar fazer as funções agora dele com o celular. Aterriza e desliga. Vamos salvar esse vídeo. Ih, ele não salvou o vídeo, gente. Ele fez, foi uma lenha. Ele pode ter salvo o vídeo apagar. Eu acho que nessa troca de câmera ele. Simples, ah, ele fica dividido a tela, meio embaixo, meio em cima. Que legal. Não sabia disso, tá? Então ele pode dividir a tela também, metade para cima e metade para baixo. Tá. Será que eu consigo controlar ele aqui se eu desligar o celular? Vamos tentar fazer a brincadeira de desligar o controle remoto e tentar usar só o celular. Vamos ver se funciona. tá sem controle remoto é puxando os joysticks para os lados aqui não acontece nada apertando aqui é para decolar e aterrizar. também não acontece nada o que, que é isso aqui ah isso é da câmera tá gente isso aqui você altera a câmera aqui olha a câmera tá para cima tem esse botãozinho aqui em cima você aperta olha aí a câmera fica ela dá uma tipo uma um aumento. E aí você tem o joystick da câmera para cima e o joystick, ó, da câmera para baixo. Que legal, gente. A câmera direita esquerda é a câmera que tá mexendo. Eu não tô mexendo com ele não. Então, mais para cima possível, deixar a imagem assim reta. Agora, ó, para baixo, para cima. É interessante. Fizeram tipo um uma alteração no software para câmera ficar é, você mexe no, na, na câmera, muito legal. Se você desligar, a ah, tá aí a câmera volta ao normal, é tipo o parrot mesmo, o parrot. Que legal, gente, bacana. Tá, vou tentar decolar com ele aqui agora no celular, somente no celular. Então, provavelmente eu tenho que sair do aplicativo e voltar para ele. Vamos ver se dá certo. Saí do aplicativo, vamos entrar novamente no aplicativo. Ok ele reiniciou o aplicativo tem que ver como é que liga ele Já iniciou já tá tudo certo. Como é que eu ligo os motores aqui? porque aqui seria para decolar ele não está decolando eu não estou encontrando a forma de alterar ou mexer qualquer coisa aqui no joystick. se eu trouxer para dentro os dois joysticks não faz a função. Se eu trouxer os dois joysticks para baixo e para fora também não faz a função. Gente, tinha que ter algum jeito aqui que eu não estou encontrando como faz para decolar. Vou ficar devendo essa informação para vocês. Vamos tentar ver se, junto com o celular aqui, ele já reconectou. Eu creio que sim. Vamos ver se ele calibra. Calibra, reconectou. Vamos ver se ele faz a pequena tal da história da pequena missão, né? A gente decola, abre e vamos fazer a missão. Então já calibrou, decolamos. Vamos ver qual é a velocidade que ele tá. Um, três, está na velocidade mais alta. Vou levar ele para cá, para cima um pouquinho, aí e vamos tentar ver se ele obedece a tal da missão aqui vamos ver se o celular faz alguma missão vou gravar isso aqui só por gravar mas ele tá marcando o chão tá certo entro aqui mando ele fazer a missão e vamos levar ele para frente para direita e voltar para cá ele não tá fazendo a missão eu não estou sabendo usar o celular com ele gente aqui eu marquei era pra ele ter feito, tá? Ele ali, o vento tá soprando um pouco, ele tá marcando o chão e não fez a missão. Tá aqui ele, ó, não fez a missão. Então vou tentar ver aqui no manual como é que a gente faz para decolar e usar só o controle remoto. Bateria tem, tá, gente? Opa! Deu, uma, deu um coice com ele agora. Vamos lá, meu filho. Vem pra cá, vem meu filho, vem. Vamos aterrizar, gente. Tô com dificuldade agora. O vento começou a me perturbar, gente. Aterriza, filho. Aterriza. Para. Pronto, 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 pronto. Ok, gente. Vou dar uma olhada no manual e vamos ver como é que faz pra funcionar aqui no controle remoto. Como é que é a brincadeira. Saindo aqui de. Opa. In... Ih, gente. Inverti tudo. Pronto. É, eu sei que você entra. Aperta ou entra de novo no celular. Isso, tá certo. Já volto, tá pessoal? Deixa eu dar uma estudada que agora falhou, é falha nossa. Ok, gente, agora já descobri, já descobri. Você não pode ligar o controle remoto. Você tem que desligar o drone e ligar ele novamente, reconectar o Wi-Fi. O Wi-Fi, quando estiver conectado aqui em cima, ele vai mostrar para você. Deixa eu mostrar aqui rapidamente isso. Aqui, olha, você vê aqui, você vem aqui em cima, tá aqui a função conectado, ele tem que estar tá conectado aqui e aí ele passa a funcionar o seu celular como sendo controle remoto. Se entrar aqui na engrenagem, você pode trocar o jeito do joystick, ou seja, o modo rocker. É o mais comum para a gente, mas você pode testar todos eles. Se você apertar aqui na interrogação, tem várias explicações de como funciona todo o software, ou seja, aqui os modos do joystick. Você tem também aqui duas coisas que eu não sabia, que é o Master Mode e o modo de gesto, que são duas coisas diferentes. O modo Master Mode eu vou tentar fazer com ele, que é o tal do Follow Me. Você tem que colocar como está mostrando aqui a pessoa dentro do quadrado e ela vai seguir, sendo que você tem que estar tá com ele a pelo menos dois metros de você. No Flight Mode, que é a a mãozinha que você troca, você pode entrar aqui e botar o V, o sinal do quadrado aqui ou o sinal da palma da mão e ele vai fazer as posições de vídeo, de parar, de iniciar, de fazer essa brincadeira toda. Aqui já é a explicação da função que eu já falei com vocês: da palma, da trajetória, do modo de realidade virtual, de inverter a câmera, do modo headless e o último símbolo vermelhinho aqui seria realmente o menu, para você entrar e sair desse menu. Tá certo? Aplicar, apertar aqui em cima. Vamos voltar. Vamos apertar o calibrar. Deixa eu ver se. Ah, ele pisca, agora ele tá se comunicando. Aqui embaixo, ó, gente. Desculpa. Tá aqui, olha. Vamos ver a luzinha aqui embaixo dele. Aperta aqui no calibrar. Ele calibra o sistema de Giroscópio dele, você já aperta aqui, ele já tem a imagem dele ali. Vou tentar ver se ele consegue decolar e me capturar aqui. Agora ele realmente decola. Se eu apertar aqui, vamos ver velocidade: 30, 60, 100%. Vai que o vento atrapalha. Se apertar a tecla aqui embaixo, ele realmente decola. Outra coisa que eu vi que era interessante tem aqui essas duas setinhas. Se você der um duplo kick é, Duplo tapa, né? Bater duas vezes com o dedo Ele entra nesse jeito aqui em cima Tá vendo? Ele tá marcando esse laranja aqui É o fundo ali embaixo do meu, é, do, do meu é, Da minha aterrissagem Do heliporto Se eu apertar duas vezes de novo, ele some Olha lá a, entra aperta de novo entra sem assim a tela dividida meio a meio e de novo a tela aqui para cima eu tenho um outro jeito de fotografia que eu vi que ele divide a tela em dois quatro oito vários pedaços é uma brincadeira que a que a câmera faz vamos decolar e vamos tentar fazer o tal do modo dele fazer o follow me será que ele faz gente vamos decolar tá aqui decolou diz que tem que estar a dois metros e, tem, e eu tenho que estar tá dentro dele aqui. Vamos subir ele um pouquinho. E gente, quase peguei a árvore. <laughs> Vou entrar aqui no círculo, vamos ver se ele me encontra aqui, ó. Peguei aqui. Disse que sim. Tá aqui. Se ficar vermelho, ficou. Ele disse que me pegou. Tô aqui. Vamos ver se eu andando para trás, ele vem me seguindo. Tá vendo, gente, que eu fiquei no vermelho? Eu tô andando de costas. Deixa eu virar ao contrário aqui. E ver se ele consegue fazer follow me. Gente, tá de brincadeira! Um brinquedinho desse fazendo follow me, gente. Aqui. No celular, gente, que coisa muito legal! <laughs> Meu pai do céu, não é que ele faz follow me? É um brinquedo, gente! Fazendo follow me. Ele me localizou, eu já perdi. Eu sei que. Ah, localizou, gente! Ele não tá me perdendo, não! Aqui! Estou caminhando e ele marcou e ficou. Que software, gente! Que maneiro! Gente, isso é uma brincadeira, né? Vocês estão de brincadeira! Que legal! Gente, muito show de bola! Muito legal! Olha lá, ele vira para você! Gente, eu não acredito! Que legal! Vamos ver se eu apertar aqui embaixo. Ah, tá! Sair. Ele fica marcando. Vamos entrar aqui agora, aqui. Vamos ver se ele tira uma foto aqui. Vamos ver se ele se ele aceita. Se ele reconhece aqui o V, não? Tá muito perto. Vamos trazer ele mais para perto aqui, ó. E eu subi, gente, eu subi. Vamos trazer ele aqui mais para perto. Gente, que coisa legal. Gente, eu não acredito. Tá certo, gente. É uma brincadeira de criança. Tá soprando um pouquinho o vento. Tô tentando ver se eu consigo me localizar, gente. No celular realmente é um pouco mais difícil. Que coisa legal, gente, do céu! Para aprender, gente. Funciona, né? Ah tá, eu vou. Vamos, vamos ver se eu consigo. Com a velocidade que eu tô. Upa! Quase fui na árvore, gente. Eu vou aterrizar ele aqui. Ih, gente, estou aterrizando no lugar errado, gente. É lá onde eu fui. Vamos aterrizar ele no asfarto. aterriza E ele aterriza! Show de bola! Muito legal, gente! Muito legal! Sabe uma coisa? Eu vou decolar ele aqui de novo. Vamos iniciar a gravação que eu tava gravando só no celular, tá? Vamos ver se ele faz a tal da rota, né? Então a gente ah, aqui decolou. Vamos trazer ele para cá. Olha que voo estável, gente. Olha isso aqui. Vou aterrissar de novo, gente, que o vento tá soprando ele para lá. Teresa filho. Vamos para lá de novo, vamos. Vamos pro campo aqui. Porque olha, drone. <laughs> é coisa de criança mesmo, gente. Que coisa legal. E olha, a bateria tá durando, hein? Tô me divertindo. Tô fazendo a apresentação para vocês. É, o vento tá soprando aqui contra mim, por isso que ele tá andando para trás, tá, gente? É um brinquedo para andar sem vento, tá? Vamos ver se eu consigo fazer ele decolar. Vamos botar ele de novo aqui no heliporto no Vamos ver se tem uma sombra ali, né, gente? Ah, porque com esse vento todo aqui. Eu tô sem usar o controle remoto, tô querendo usar só a brincadeira dele aqui na sombra. Tá certo. É mais uma diversão, tá pessoal? Não é. Ah, sei lá, é o review também. <laughs> eu quero fazer a missão, gente. Vamos aqui, ó. Vamos ver se ele faz dessa vez a missãozinha dele aqui. Iniciamos a gravação. Vamos ter certeza. Velocidade 30, 60, 100%. Decola. Vamos ver se ele já marca o piso aqui. Se ele consegue se localizar. Para, meu filho, para. Não deixa o vento te levar, não. Quero fazer a missão a rapaziada ver, pessoal. Tô tendo que segurar ele aqui no. Ah. Tá indo para trás. Ah, que pela. O vento levando. Bom, deu uma paradinha agora. Vou tentar ver se ele marcou o piso. Vamos entrar aqui, olha. No menu. E o vento tá levando. Missão. Vamos levar ele para frente aqui. Só um para frente. Será que ele vai? Vai nada, gente. Ele tá descendo. Aterriza. Vai, filho. Aterriza de novo lá no asfalto. <laughs> eu vou perder o brinquedo hoje, gente. <laughs> Ai, pai do céu. Tá bom. Opa, vamos sair aqui da missão. Gravação acabou. Que pena, gente. Não tá aguentando o vento. Tá ventando, ele tá realmente puxando ele. Infelizmente eu não tô conseguindo segurar ele aqui. Vou tentar fazer uma gravação com a câmera agora. para mostrar a qualidade da câmera. E infelizmente eu não estou conseguindo fazer as outras funções Né gente, o vento realmente está atrapalhando Começou essa essa coisa de vento, é um problema para brinquedo, né pessoal Vento é vento Ai, ai É gente, que legal esse brinquedo Pô, Por menos de 45 dólares, ah meu pai Menos de 200 reais É, vale a pena é, vou tentar ver se ele altera um pouco a velocidade voando, né? Só se eu fosse lá pro meio do campo, mas eu tenho que ficar andando de lá para cá, de cá para lá, e o vento soprando de um lado pro outro, do outro pro um. E aí fica essa coisa doida, né? Ah! Paciência, gente, vamos tentar de novo. Gravando. Velocidade tá mais baixa. Um, dois. Tentar ver se ele grava aqui, ó. Vamos ver essa câmera aqui, como é que fica, né, gente? Ai, meu pai! Eu vou perder o drone hoje aqui. Ih, gente, perdi o drone. Eu subi muito com ele. <laughs> Agora ele tá indo para trás, gente. Agora conseguiu. Foi, foi para trás. Lá vai ele. Olha lá a câmera, gente. Olha a câmera. Eu vou dar uma subida com ele aqui. e subiu, gente. Vamos deixar ele filmando lá. Olha lá, gente. Onde é que ele foi? Será que ele tem comunicação ainda? Tem, tá vindo. Perdi foi o controle com ele, vai aterrissar lá no meio do nada Que legal, gente Eu Acho que ele perdeu o sinal, tá aterrissando sozinho Aterrissou, acho que ele perdeu o sinal Mas no celular continuou Vou salvar essa gravação E vamos lá pegar ele Olha o rapaz aí com o avião dele, gente Que beleza Que beleza <laughs> muito legal, né, gente? Essa é, turma. Esses troços muito legal aqui. Daqui a pouco eu vou brincar. Eu, eu vou brincar com os meus. Sabe que ele decola de novo? Não decola nada, gente. Acho que ou eu perdi ou acabou a bateria. E ele fez um pouso forçado. Porque a câmera está funcionando, está tudo direitinho. A imagem, a imagem da câmera é bacana. Isso aí, gente. Vai ficar aqui com vocês o review do. da imitação do Parrot, do Parrot. Falou, gente? Aqui quem Fly Drone Brasil, a gente se vê na próxima. Fica aqui a brincadeira, tá? Não consegui descobrir todas as funções, mas, gente, ficou uma alegria aqui para você brincar em casa. Lembrando, gente, não dá para voar com vento, tá? Nada de vento com ele que ele não aguenta. Vento realmente leva e a bateria deve ter acabado. Eu já tô mais de sei lá quantos minutos aqui brincando com isso. Provavelmente eu não consigo nem decolar mais com ele aqui no controle remoto. Deixa eu abrir e ver se eu consigo reconectar. É a bateria embaixo dele tá piscando sem parar. Gente, ó, acabou. Realmente está lá. A bateria deu. Não tem mais o que fazer. Nem liga. Ele fez um, uma aterrissagem lá de emergência. E ó, nem liga. Acabou. Valeu, gente. A gente se vê na próxima.